E aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos aí para mais um giro de notícias sobre o Cruzeiro, com questões importantes que têm movimentado o ambiente do nosso clube. Meu nome é Emerson Araújo, esse é o canal 6A1 e desde o início eu peço para você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito e usar os comentários para opinar sobre cada um dos assuntos. Sempre lembrando que esse vídeo é feito com patrocínio do OneFootball e nessa temporada o aplicativo está transmitindo de forma gratuita e exclusiva o campeonato alemão. Para acompanhar os jogos da Bundesliga é muito fácil, você só precisa baixar o app pelo link da descrição, ir na aba Jogos, depois na aba Assista. Aí é só escolher o jogo que você quer ver sem precisar incluir cartão de crédito nem nada. E como eu sempre lembro, o OneFootball é um aplicativo totalmente gratuito que está disponível tanto para Android quanto para iOS e o link para você baixá-lo está aqui na descrição desse vídeo. Segundo a programação lá no site oficial, o Cruzeiro vai treinar nesta tarde de quarta-feira na Toca da Raposa e fechar a preparação para o duelo de amanhã, tá? O time treina à tarde, viaja à noite, né? E amanhã, quinta-feira, 9 horas da noite, é Sampaio, Correia e Cruzeiro lá no Maranhão. Além de Marcinho e Wellington Nem suspensos pelo terceiro cartão amarelo, teremos também o desfalque de Vitor Leque, que teve diagnosticado um estiramento no tornozelo. E Keke, um jogador da mesma posição que poderia ser uma alternativa, também está fora do jogo por um edema no pé direito. Existe a possibilidade dele não jogar mais pelo Cruzeiro, já que o empréstimo junto a Tombense está no fim. E essas ausências são preocupantes porque a gente não deve ter mais uma vez também o Bruno José, que inclusive não treinou ontem, né, e provavelmente não vai viajar mais uma vez. Ele que desde que teve a lesão na partida contra o Goiás caiu muito de rendimento e naturalmente é uma dessas opções para fazer os lados do campo, né, para ser esses pontas ali, esses jogadores de velocidade de beirada. Então a gente não tem Wellington, nem Bruno José, nem Vitor Leque. É claro, a lista de relacionados só vai sair mais tarde, a gente fala sobre isso no vídeo de pré-jogo de amanhã, mas quem sobrou que poderia jogar ali pelo lado do campo? Basicamente, ponta, a gente teria o Claudinho pode fazer o papel de um meia aberto pelo lado, mas ele não tem característica de velocidade. A gente tem o Dudu e tem o Felipe Augusto que vem jogando improvisado na lateral esquerda. Mas isso não deve mais acontecer porque o Matheus Pereira voltou a treinar com o grupo recuperado da fratura no cotovelo. Com ele e o Jean Vitor de opções para lateral, o Felipe Augusto pode voltar para sua posição de origem. E outras alternativas para serem esses meia atacantes de lado aí, pode ser o Vitor Roque, né, que o Luxemburgo tem colocado nessa função nas últimas partidas, mas acho muito difícil ele lançar o Vitor Roque de início no jogo. E uma outra alternativa seria até o Rafael Sobis, né, que aposentou, mas nem tanto, tá lá treinando com o grupo e pode ser que viaje, pode ser até que jogue até como titular. O Adriano volta após cumprir a suspensão e deve ser titular no meio-campo. A respeito dos salários atrasados do jogador, a Itatiaia informou que o Cruzeiro fez uma proposta para pagar parcelado esses atrasados a partir de janeiro do ano que vem, mas ainda não houve uma resposta do atleta e de seu staff. Para quem não está muito ciente dessa história, o Adriano não recebe integralmente o seu salário desde o mês de abril, tá? Porque no contrato antigo que o Adriano tinha, a partir de um determinado número de jogos que ele fizesse pelo Cruzeiro, ele receberia um aumento. E o problema é que desde que o atleta bateu essa meta, o Cruzeiro não está pagando o salário conforme combinado no contrato, tá pagando apenas um valor aí que corresponde a aproximadamente 30% do que o atleta deveria receber. E o Adriano, compreensivelmente, tá puto, né? Nas últimas semanas, inclusive, teve uma queda de rendimento. Não sei até que ponto isso realmente está afetando, mas acho que certamente é uma coisa que atrapalha, até porque o cara olha pro campo, né? O Adriano é um dos melhores jogadores do Cruzeiro na temporada, é um dos poucos que consegue se salvar nesse 2021 horroroso. Aí vem ele carregando um monte de animal, jogadores que ganham muito mais que ele, recebem o salário certinho, tudo em dia, não estão com nada atrasado, e ele que é titular do time desde o ano passado, tá jogando bem, não recebe. Aí o Cruzeiro vem agora propor uma solução pro cara, que é parcelar o que ele já deveria ter recebido, né, e só Deus sabe se ele vai receber certinho o que tem que receber nos próximos meses. O meu achismo é que isso aí vai dar merda, tá? A possibilidade do Adriano querer sair do Cruzeiro e não ficar pro ano que vem é muito grande, mas nessa temporada ele deve jogar contra o Sampaio Correa, tomara que volte a jogar bem, nos ajude, e que a diretoria não perca esse jogador, né? Porque é uma perda evitável, cara. É um jogador importante no time, um cara que pode ser muito útil pra gente e que nós podemos perder, inclusive com o risco dele entrar na justiça, né? Porque o jogador fez a notificação extrajudicial, tipo, oh, me paga, eu quero receber e tudo mais. O cara tá ficando insatisfeito, o saco vai enchendo. Daqui a pouco ele entra na justiça aí, ó, a gente perde o jogador, vai ter que pagar a multa pra ele ainda, entendeu? Vai dar merda. A minha torcida é pra que a gente tenha uma reviravolta nessa história, né? E assim, é muito difícil o jogador aceitar uma repactuação
situação quando a gente vê que a diretoria do Cruzeiro várias vezes prometeu e não cumpriu, né? É muito difícil que o jogador dê mais um voto de confiança. Mas aí vamos ver, vamos torcer para que isso dê certo e para que não apenas o Adriano fique no Cruzeiro pro ano que vem, mas para que renove o seu contrato, né? Porque esse cara saindo do Cruzeiro, a gente deveria receber um bom dinheiro por ele, porque é muito bom jogador. E quem também tá fora do jogo é Marcelo Moreno, que jogou ontem pela seleção boliviana e fez um dos gols na vitória por 3-0 sobre o Uruguai. Ele ampliou a sua vantagem na artilharia das eliminatórias com 9 gols. E a Bolívia tem chance, inclusive, de ir para a Copa do Mundo, tá? Confesso que tô torcendo muito para que isso aconteça, inclusive. Acho que seria muito legal se a Bolívia conseguisse, até porque hoje eles estão o quê? A 2 pontos do quarto colocado. A Bolívia tá em 8º, mas apenas 2 pontos do quarto colocado. E os próximos jogos são contra a Venezuela, que hoje é a lanterna, esse jogo é fora de casa, e depois eles fazem um jogo em casa, se eu não me engano, contra o Chile. E lá na altitude a Bolívia tem conseguido jogar bem, tem conseguido vencer as últimas partidas, né? Então se eles vencem o Chile na altitude e conseguem trazer uma vitória da Venezuela, né, que eles ainda não ganharam nenhum jogo fora de casa, mas se eles conseguem ganhar do pior time dessa eliminatória, a Bolívia tem uma chance muito grande de ir para a Copa do Mundo ou no máximo pegar uma repescagem. E se você vai me perguntar por que o Marcelo Moreno joga bem na seleção e não faz bosta nenhuma no Cruzeiro, eu não sei explicar, eu acho que nem o próprio Marcelo Moreno sabe, tá? Talvez tenha alguma coisa a ver com altitude, a gente já tentou usar a lógica do nome, né? Porque no Cruzeiro é Marcelo Moreno, na Bolívia é Marcelo Martins, mas sinceramente, gente, eu acho que nem coisas sobrenaturais explicam, porque jogador ruim ele tem aqui e jogador ruim ele tem lá também. A bola chega pouco lá e a bola chega pouco aqui. A diferença é que quando chega lá ele mete gol, quando chega aqui ele trupica na bola. O Cruzeiro será julgado na próxima terça-feira, dia 23, pelo ato racista de um torcedor contra o atacante Jefferson do Remo. Se condenado, o clube pode ter que jogar com portões fechados e pagar multa de até R$100 mil. E esse BO sobrou pro Cruzeiro porque o torcedor racista que ofendeu o jogador do Remo não foi identificado. E nesse contexto, não vai ser uma pessoa que vai responder criminalmente pelo crime que cometeu, mas o clube acaba sendo responsável. Ô Emerson, por que que o Brusque perdeu pontos quando teve a ofensa racista ao Celcinho e o Cruzeiro não corre o risco de perder pontos? Porque naquela ocasião não estava liberado o público no estádio. Quem ofendeu o jogador do Londrina foi um dirigente, né, um conselheiro, alguém que estava expressamente permitido pela diretoria do clube para estar no estádio. Essa pessoa ofendeu e no dia seguinte o Brusque ainda fez uma nota oficial, né, meio que assim, reiterando as ofensas do dia anterior. Então são situações completamente opostas, tá? Mas o Cruzeiro pode sim ser punido, ter que jogar aí partida sem torcida, né, inclusive que já pode valer para a última rodada da Série B, tomara que a gente já tenha a permanência garantida nesse jogo, mas isso pode acontecer também, então aquele papo de jogo de despedida pro Rafael Sobis até pode subir no telhado por causa disso, e ainda tem essa possibilidade de uma multa que pode chegar até R$100 mil, né, e pra um clube que tá vendendo almoço para comprar a janta igual o Cruzeiro, ter que pagar uma multa é sempre um péssimo negócio, né? Enfim, caras, o negócio é muito simples, tá? Se acontecer um negócio desse em outro jogo, o torcedor que tá perto tem que identificar esse cara, tem que entregar para a segurança do estádio, para a polícia, para que esse racista vá se fuder, porque senão quem vai se fuder é o Cruzeiro, é todo mundo, entendeu? E racista, convenhamos, cara, todo castigo para racista é pouco. Duas novidades sobre o Campeonato Mineiro 2022 foram noticiadas nas últimas horas. A primeira é que o torneio terá a final em jogo único, e a segunda é que o Cruzeiro vendeu os direitos de transmissão dos seus jogos como mandante para o jornal O Tempo. Não foram reveladas informações sobre esse contrato, valores que o Cruzeiro vai receber, nada disso, tá? Mas certamente O Tempo vai transmitir essas partidas do Cruzeiro ou no seu site ou em alguma plataforma específica que eles vão desenvolver, e certamente para a gente ter acesso aos jogos, nós torcedores vamos ter que pagar. E com essa movimentação individual, o Cruzeiro atrapalha os planos aí da Federação Mineira, que era de vender o pacote com todos os jogos da competição para algum serviço de streaming ou para pay-per-view, né? Então nós não deveremos ver os jogos do Cruzeiro como mandante na Globo, como a gente está acostumado a ver nas últimas temporadas. Na TV aberta, a Globo não teve interesse, havia sim a conversa para transmitir em pay-per-view, né, no canal Premier, mas nesse momento, para a Globo transmitir os jogos do Cruzeiro como mandante, ela teria que negociar diretamente com o pessoal do jornal Tempo. E não tem como a gente dar uma opinião muito concreta sem saber os valores envolvidos no negócio, né? Mas a menos que o Cruzeiro tenha recebido uma grana muito boa, muito considerável, eu acho que o clube se precipitou nessa história. Por quê? Até essa última temporada, que havia ali uma negociação conjunta dos clubes, o Cruzeiro e o Atlético recebiam quase R$15 milhões
por ano pela disputa do Campeonato Mineiro. E nenhuma empresa vai pagar perto disso, tá? Eu acho que, inclusive, os clubes não vão receber nem a metade disso, nem a própria Globo estava disposta a pagar esse valor. Era muito dinheiro para os clubes por um campeonato pouquíssimo atrativo. E para quem acha que essa coisa da lei do mandante, né, o projeto que foi aprovado nesse ano, vai ser bom, sinceramente, eu tenho uma opinião muito diferente, tá? Primeiramente porque os clubes vão arrecadar menos do que arrecadavam antigamente e nós, consumidores, vamos ter que pagar mais para poder assistir os jogos do nosso time. Então, por exemplo, hoje eu quero assistir os jogos do Cruzeiro no Campeonato Mineiro. A gente vai ter que assinar o serviço, então, desse portal, né, do jornal Tempo, sabe-se lá qual vai ser o valor que eles vão cobrar, e aí vamos supor que o Atlético vende para uma outra empresa, o América para uma outra empresa, o Vila para outra empresa e tudo mais. Se cada clube vender o seu pacote de jogos como mandante para uma empresa diferente, para a gente poder assistir os jogos, nós vamos ter que assinar vários serviços diferentes. E eu sei que tem muita gente que deve ter gostado dessa notícia, porque não gosta da Rede Globo, por questões políticas, fatores diversos, enfim, cada um tem seu gosto, né? Mas eu acho, gente, que eu não sei se vocês já repararam isso, tá? Se vocês acham que a Globo vai quebrar porque não vai ter o Campeonato Mineiro, é mais fácil a gente quebrar porque não vai ter como consumir todos os jogos que a gente gostaria de assistir do nosso time. E sobre essa final em jogo único, o campeonato vai ter basicamente a mesma estrutura das últimas temporadas, tá? São 12 clubes, 11 jogos na primeira fase, né? Então a gente vai fazer 5 ou 6 jogos como mandante, isso aí vai ser definido na tabela ainda. A semifinal são 2 jogos, mas apenas a decisão do campeonato, que será numa única partida. O que eu não vi nenhum portal de notícia informando é se essa final vai ter vantagem para o time de melhor campanha, como acontece até a semifinal, né? Ou se a vantagem vai ser apenas a questão de ter o mando de campo, ou se vai ter também a vantagem de empate. Isso eu realmente não sei. Mas pelo que foi informado, o único clube que se mostrou contra essa ideia foi o Atlético Mineiro. Todos os demais gostaram da ideia de final única e assim será. E para fechar, no próximo domingo às 11 da manhã, Cruzeiro e Atlético fazem a final do Campeonato Mineiro Feminino no Mineirão. Será permitida apenas a presença da torcida do Cruzeiro e os ingressos já estão sendo vendidos a partir de R$10. Eu achei legal a iniciativa de liberar público para o estádio e levar o jogo para o Mineirão. Obviamente o estádio não vai estar todo aberto, né? Até porque a expectativa não é de uma grande lotação, mas acho que dá para ter uma presença de público bem razoável ali, o suficiente para fazer um bom barulho. E por que só vai ser permitida a torcida do Cruzeiro no estádio? Porque o Cruzeiro fez a melhor campanha na primeira fase, tá? E pelo regulamento do torneio, o time que fez a melhor campanha é o mandante nessa decisão em jogo único. E pelos protocolos de Covid adotados pela Prefeitura de Belo Horizonte, é permitida a presença apenas da torcida mandante nos jogos de futebol. Basicamente é isso, então só vai ter torcida do Cruzeiro e tomara que as cabulosas levantem essa taça. E encerro o vídeo por aqui. Se você gostou, peço que deixe o like, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito e use os comentários para opinar sobre cada um dos temas. Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!